Não concordo com você. Não concordo com você. Eu discordo totalmente. Eu discordo totalmente. Não concordo com essa ideia. Não concordo com essa ideia. Discordo do que você disse. Discordo do que você disse. Não concordo com sua opinião. Não concordo com sua opinião. Eu discordo dessa afirmação. Eu discordo dessa afirmação. Não concordo com a decisão. Não concordo com a decisão. Discordo completamente. Discordo completamente. Não concordo com isso. Não concordo com isso. Eu discordo do seu ponto de vista. Eu discordo do seu ponto de vista. Não concordo com a proposta. Não concordo com a proposta. Discordo da sua análise. Discordo da sua análise. Não concordo com o plano. Não concordo com o plano. Eu discordo da conclusão. Eu discordo da conclusão. Não concordo com a sua sugestão. Não concordo com a sua sugestão. Discordo do argumento. Discordo do argumento. Não concordo com essa abordagem. Não concordo com essa abordagem. Discordo da sua interpretação. Discordo da sua interpretação. Não concordo com a sua posição. Não concordo com a sua posição. Eu discordo da sua visão. Eu discordo da sua visão. Não concordo com a sua escolha. Não concordo com a sua escolha. Discordo do seu raciocínio. Discordo do seu raciocínio. Não concordo com isso, desculpe. Não concordo com isso, desculpe. Discordo, mas respeito sua opinião. Discordo, mas respeito sua opinião. Não concordo com a maneira como você fez. Não concordo com a maneira como você fez. Discordo totalmente da sua ideia. Discordo totalmente da sua ideia. Não concordo com o que foi dito. Não concordo com o que foi dito. Eu discordo da sua conclusão. Eu discordo da sua conclusão.
Não concordo com a sua decisão. Não concordo com a sua decisão. Discordo do seu ponto. Discordo do seu ponto. Não concordo com essa teoria. Não concordo com essa teoria. Discordo da sua proposta. Discordo da sua proposta. Não concordo com a sua avaliação. Não concordo com a sua avaliação. Discordo da sua perspectiva. Discordo da sua perspectiva. Não concordo com a sua crítica. Não concordo com a sua crítica. Discordo da sua abordagem. Discordo da sua abordagem. Não concordo com a sua estratégia. Não concordo com a sua estratégia. Discordo da sua metodologia. Discordo da sua metodologia. Não concordo com a sua solução. Não concordo com a sua solução. Discordo da sua resposta. Discordo da sua resposta. Não concordo com a sua explicação. Não concordo com a sua explicação. Discordo da sua justificativa. Discordo da sua justificativa. Não concordo com a sua afirmação. Não concordo com a sua afirmação. Discordo da sua observação. Discordo da sua observação. Não concordo com a sua ideia central. Não concordo com a sua ideia central. Discordo da sua premissa. Discordo da sua premissa. Não concordo com a sua tese. Não concordo com a sua tese. Discordo da sua hipótese. Discordo da sua hipótese. Não concordo com a sua recomendação. Não concordo com a sua recomendação. Discordo da sua sugestão. Discordo da sua sugestão. Não concordo com a sua opinião sobre isso. Não concordo com a sua opinião sobre isso. Discordo da sua visão do problema. Discordo da sua visão do problema. Não concordo com a sua maneira de pensar. Não concordo com a sua maneira de pensar. Discordo da sua linha de raciocínio. Discordo da sua linha de raciocínio. Não concordo com a sua conclusão final. Não concordo com a sua conclusão final.
Discordo da sua análise dos dados. Discordo da sua análise dos dados. Não concordo com a sua interpretação dos fatos. Não concordo com a sua interpretação dos fatos. Discordo da sua avaliação do risco. Discordo da sua avaliação do risco. Não concordo com a sua decisão financeira. Não concordo com a sua decisão financeira. Discordo da sua estratégia de marketing. Discordo da sua estratégia de marketing. Não concordo com a sua abordagem pedagógica. Não concordo com a sua abordagem pedagógica. Discordo da sua metodologia de pesquisa. Discordo da sua metodologia de pesquisa. Não concordo com a sua solução técnica. Não concordo com a sua solução técnica. Discordo da sua resposta ao cliente. Discordo da sua resposta ao cliente. Não concordo com a sua explicação do erro. Não concordo com a sua explicação do erro. Discordo da sua justificativa para o atraso. Discordo da sua justificativa para o atraso. Não concordo com a sua afirmação sobre o projeto. Não concordo com a sua afirmação sobre o projeto. Discordo da sua observação sobre o comportamento. Discordo da sua observação sobre o comportamento. Não concordo com a sua ideia de mudança. Não concordo com a sua ideia de mudança. Discordo da sua premissa básica. Discordo da sua premissa básica. Não concordo com a sua tese central. Não concordo com a sua tese central. Discordo da sua hipótese inicial. Discordo da sua hipótese inicial. Não concordo com a sua recomendação final. Não concordo com a sua recomendação final. Discordo da sua sugestão de melhoria. Discordo da sua sugestão de melhoria. Não concordo com a sua opinião sobre o assunto. Não concordo com a sua opinião sobre o assunto. Discordo da sua visão do futuro. Discordo da sua visão do futuro. Não concordo com a sua maneira de resolver isso. Não concordo com a sua maneira de resolver isso. Discordo da sua linha de pensamento. Discordo da sua linha de pensamento. Não concordo com a sua conclusão precipitada. Não concordo com a sua conclusão precipitada. Discordo da sua análise superficial.
Discordo da sua análise superficial. Não concordo com a sua interpretação errada. Não concordo com a sua interpretação errada. Discordo da sua avaliação injusta. Discordo da sua avaliação injusta. Não concordo com a sua decisão unilateral. Não concordo com a sua decisão unilateral. Discordo da sua estratégia arriscada. Discordo da sua estratégia arriscada. Não concordo com a sua abordagem conservadora. Não concordo com a sua abordagem conservadora. Discordo da sua metodologia ultrapassada. Discordo da sua metodologia ultrapassada. Não concordo com a sua solução simplista. Não concordo com a sua solução simplista. Discordo da sua resposta evasiva. Discordo da sua resposta evasiva. Não concordo com a sua explicação confusa. Não concordo com a sua explicação confusa. Discordo da sua justificativa fraca. Discordo da sua justificativa fraca. Não concordo com a sua afirmação falsa. Não concordo com a sua afirmação falsa. Discordo da sua observação tendenciosa. Discordo da sua observação tendenciosa. Não concordo com a sua ideia impraticável. Não concordo com a sua ideia impraticável. Discordo da sua premissa incorreta. Discordo da sua premissa incorreta. Não concordo com a sua tese controversa. Não concordo com a sua tese controversa. Discordo da sua hipótese não comprovada. Discordo da sua hipótese não comprovada. Não concordo com a sua recomendação arriscada. Não concordo com a sua recomendação arriscada. Discordo da sua sugestão inadequada. Discordo da sua sugestão inadequada. Não concordo com a sua opinião pessoal. Não concordo com a sua opinião pessoal. Discordo da sua visão limitada. Discordo da sua visão limitada. Não concordo com essa ideia. Não concordo com essa ideia. Discordo totalmente do que você disse. Discordo totalmente do que você disse. Eu não concordo com essa proposta. Eu não concordo com essa proposta. Discordo da sua opinião sobre isso. Discordo da sua opinião sobre isso. Não concordo que isso seja verdade.
Não concordo que isso seja verdade. Discordo completamente da sua decisão. Discordo completamente da sua decisão. Não concordo com a maneira como você fez isso. Não concordo com a maneira como você fez isso. Discordo veementemente dessa afirmação. Discordo veementemente dessa afirmação. Não concordo que devemos mudar agora. Não concordo que devemos mudar agora. Discordo do seu ponto de vista. Discordo do seu ponto de vista. Não concordo com essa conclusão. Não concordo com essa conclusão. Discordo da sua abordagem para resolver isso. Discordo da sua abordagem para resolver isso. Não concordo que isso seja justo. Não concordo que isso seja justo. Discordo totalmente da sua sugestão. Discordo totalmente da sua sugestão. Não concordo com a sua crítica. Não concordo com a sua crítica. Discordo que isso seja necessário. Discordo que isso seja necessário. Não concordo com essa regra. Não concordo com essa regra. Discordo da sua interpretação dos fatos. Discordo da sua interpretação dos fatos. Não concordo que isso seja um problema. Não concordo que isso seja um problema. Discordo completamente da sua posição. Discordo completamente da sua posição. Não concordo com a sua escolha. Não concordo com a sua escolha. Discordo veementemente dessa ideia. Discordo veementemente dessa ideia. Não concordo que devemos esperar. Não concordo que devemos esperar. Discordo do seu raciocínio. Discordo do seu raciocínio. Não concordo com essa política. Não concordo com essa política. Discordo totalmente dessa atitude. Discordo totalmente dessa atitude. Não concordo que isso seja aceitável. Não concordo que isso seja aceitável. Discordo da sua análise. Discordo da sua análise. Não concordo com a sua proposta de mudança. Não concordo com a sua proposta de mudança. Discordo que isso seja a melhor opção. Discordo que isso seja a melhor opção. Não concordo com essa visão.
Não concordo com essa visão. Discordo completamente da sua opinião. Discordo completamente da sua opinião. Não concordo que isso seja correto. Não concordo que isso seja correto. Discordo veementemente da sua decisão. Discordo veementemente da sua decisão. Não concordo com a sua perspectiva. Não concordo com a sua perspectiva. Discordo totalmente do seu argumento. Discordo totalmente do seu argumento. Não concordo que isso seja eficaz. Não concordo que isso seja eficaz. Discordo da sua estratégia. Discordo da sua estratégia. Não concordo com essa medida. Não concordo com essa medida. Discordo que isso seja relevante. Discordo que isso seja relevante. Não concordo com a sua avaliação. Não concordo com a sua avaliação. Discordo completamente da sua abordagem. Discordo completamente da sua abordagem. Não concordo que isso seja seguro. Não concordo que isso seja seguro. Discordo veementemente da sua sugestão. Discordo veementemente da sua sugestão. Não concordo com a sua conclusão. Não concordo com a sua conclusão. Discordo totalmente da sua crítica. Discordo totalmente da sua crítica. Não concordo que isso seja possível. Não concordo que isso seja possível. Discordo da sua premissa. Discordo da sua premissa. Não concordo com essa conduta. Não concordo com essa conduta. Discordo que isso seja apropriado. Discordo que isso seja apropriado. Não concordo com a sua justificativa. Não concordo com a sua justificativa. Discordo completamente da sua visão. Discordo completamente da sua visão. Não concordo que isso seja viável. Não concordo que isso seja viável. Discordo veementemente da sua posição. Discordo veementemente da sua posição. Não concordo com a sua metodologia. Não concordo com a sua metodologia. Discordo totalmente da sua análise. Discordo totalmente da sua análise. Não concordo que isso seja lógico.
Não concordo que isso seja lógico. Discordo da sua conclusão final. Discordo da sua conclusão final. Não concordo com essa prática. Não concordo com essa prática. Discordo que isso seja benéfico. Discordo que isso seja benéfico. Não concordo com a sua proposta inicial. Não concordo com a sua proposta inicial. Discordo completamente da sua interpretação. Discordo completamente da sua interpretação. Não concordo que isso seja claro. Não concordo que isso seja claro. Discordo veementemente da sua abordagem. Discordo veementemente da sua abordagem. Não concordo com a sua decisão final. Não concordo com a sua decisão final. Discordo totalmente da sua perspectiva. Discordo totalmente da sua perspectiva. Não concordo que isso seja necessário agora. Não concordo que isso seja necessário agora. Discordo da sua opinião sobre o assunto. Discordo da sua opinião sobre o assunto. Não concordo com essa ideia inovadora. Não concordo com essa ideia inovadora. Discordo que isso seja a solução. Discordo que isso seja a solução. Não concordo com a sua forma de pensar. Não concordo com a sua forma de pensar. Discordo completamente da sua sugestão. Discordo completamente da sua sugestão. Não concordo que isso seja urgente. Não concordo que isso seja urgente. Discordo veementemente da sua decisão final. Discordo veementemente da sua decisão final. Não concordo com a sua avaliação dos riscos. Não concordo com a sua avaliação dos riscos. Discordo totalmente da sua proposta de projeto. Discordo totalmente da sua proposta de projeto. Não concordo que isso seja vantajoso. Não concordo que isso seja vantajoso. Discordo da sua posição sobre o tema. Discordo da sua posição sobre o tema. Não concordo com essa abordagem radical. Não concordo com essa abordagem radical. Discordo que isso seja ético. Discordo que isso seja ético. Não concordo com a sua estratégia de marketing. Não concordo com a sua estratégia de marketing. Discordo completamente da sua visão do futuro.
Discordo completamente da sua visão do futuro. Não concordo que isso seja sustentável. Não concordo que isso seja sustentável. Discordo veementemente da sua opinião sobre o caso. Discordo veementemente da sua opinião sobre o caso. Não concordo com a sua interpretação dos dados. Não concordo com a sua interpretação dos dados. Discordo totalmente da sua metodologia de pesquisa. Discordo totalmente da sua metodologia de pesquisa. Não concordo que isso seja produtivo. Não concordo que isso seja produtivo. Discordo da sua conclusão sobre o relatório. Discordo da sua conclusão sobre o relatório. Não concordo com essa decisão apressada. Não concordo com essa decisão apressada. Discordo que isso seja justificável. Discordo que isso seja justificável. Não concordo com a sua abordagem pedagógica. Não concordo com a sua abordagem pedagógica. Discordo completamente da sua análise de mercado. Discordo completamente da sua análise de mercado. Não concordo que isso seja inovador. Não concordo que isso seja inovador. Discordo veementemente da sua sugestão de mudança. Discordo veementemente da sua sugestão de mudança. Não concordo com a sua perspectiva histórica. Não concordo com a sua perspectiva histórica. Discordo totalmente da sua proposta de orçamento. Discordo totalmente da sua proposta de orçamento. Não concordo que isso seja eficiente. Não concordo que isso seja eficiente. Discordo da sua opinião sobre a política. Discordo da sua opinião sobre a política. Não concordo com essa ideia ultrapassada. Não concordo com essa ideia ultrapassada. Não concordo com essa ideia. Não concordo com essa ideia. Discordo totalmente do que você disse. Discordo totalmente do que você disse. Não concordo com a sua opinião. Não concordo com a sua opinião. Discordo da sua afirmação. Discordo da sua afirmação. Não concordo com esse ponto de vista. Não concordo com esse ponto de vista. Discordo completamente. Discordo completamente. Não concordo com a decisão. Não concordo com a decisão.
Discordo disso totalmente. Discordo disso totalmente. Não concordo com a proposta. Não concordo com a proposta. Discordo da sua conclusão. Discordo da sua conclusão. Não concordo com essa abordagem. Não concordo com essa abordagem. Discordo veementemente. Discordo veementemente. Não concordo com o que foi dito. Não concordo com o que foi dito. Discordo da sua interpretação. Discordo da sua interpretação. Não concordo com essa regra. Não concordo com essa regra. Discordo da sua sugestão. Discordo da sua sugestão. Não concordo com a forma como foi feito. Não concordo com a forma como foi feito. Discordo da sua análise. Discordo da sua análise. Não concordo com essa política. Não concordo com essa política. Discordo da sua posição. Discordo da sua posição. Não concordo com a sua justificativa. Não concordo com a sua justificativa. Discordo da sua visão. Discordo da sua visão. Não concordo com essa estratégia. Não concordo com essa estratégia. Discordo da sua avaliação. Discordo da sua avaliação. Não concordo com a sua teoria. Não concordo com a sua teoria. Discordo da sua lógica. Discordo da sua lógica. Não concordo com a sua atitude. Não concordo com a sua atitude. Discordo da sua perspectiva. Discordo da sua perspectiva. Não concordo com a sua escolha. Não concordo com a sua escolha. Discordo da sua metodologia. Discordo da sua metodologia. Não concordo com a sua explicação. Não concordo com a sua explicação. Discordo da sua argumentação. Discordo da sua argumentação. Não concordo com a sua crítica. Não concordo com a sua crítica. Discordo da sua opinião sobre isso. Discordo da sua opinião sobre isso. Não concordo com a sua proposta de mudança.
Não concordo com a sua proposta de mudança. Discordo da sua ideia principal. Discordo da sua ideia principal. Não concordo com a sua conclusão final. Não concordo com a sua conclusão final. Discordo da sua interpretação dos fatos. Discordo da sua interpretação dos fatos. Não concordo com a sua decisão unilateral. Não concordo com a sua decisão unilateral. Discordo da sua abordagem ao problema. Discordo da sua abordagem ao problema. Não concordo com a sua visão do futuro. Não concordo com a sua visão do futuro. Discordo da sua análise dos dados. Discordo da sua análise dos dados. Não concordo com a sua avaliação do risco. Não concordo com a sua avaliação do risco. Discordo da sua estratégia de marketing. Discordo da sua estratégia de marketing. Não concordo com a sua política de preços. Não concordo com a sua política de preços. Discordo da sua metodologia de pesquisa. Discordo da sua metodologia de pesquisa. Não concordo com a sua justificativa para o erro. Não concordo com a sua justificativa para o erro. Discordo da sua posição sobre o assunto. Discordo da sua posição sobre o assunto. Não concordo com a sua sugestão de melhoria. Não concordo com a sua sugestão de melhoria. Discordo da sua interpretação do texto. Discordo da sua interpretação do texto. Não concordo com a sua visão do mercado. Não concordo com a sua visão do mercado. Discordo da sua análise do problema. Discordo da sua análise do problema. Não concordo com a sua proposta de solução. Não concordo com a sua proposta de solução. Discordo da sua avaliação do desempenho. Discordo da sua avaliação do desempenho. Não concordo com a sua crítica ao projeto. Não concordo com a sua crítica ao projeto. Discordo da sua argumentação sobre o tema. Discordo da sua argumentação sobre o tema. Não concordo com a sua conclusão do relatório. Não concordo com a sua conclusão do relatório. Discordo da sua opinião sobre a situação. Discordo da sua opinião sobre a situação. Não concordo com a sua decisão final. Não concordo com a sua decisão final.
Discordo da sua abordagem ao cliente. Discordo da sua abordagem ao cliente. Não concordo com a sua visão do projeto. Não concordo com a sua visão do projeto. Discordo da sua estratégia de vendas. Discordo da sua estratégia de vendas. Não concordo com a sua política de atendimento. Não concordo com a sua política de atendimento. Discordo da sua metodologia de treinamento. Discordo da sua metodologia de treinamento. Não concordo com a sua justificativa para o atraso. Não concordo com a sua justificativa para o atraso. Discordo da sua posição sobre a reforma. Discordo da sua posição sobre a reforma. Não concordo com a sua sugestão de corte. Não concordo com a sua sugestão de corte. Discordo da sua interpretação do evento. Discordo da sua interpretação do evento. Não concordo com a sua visão da empresa. Não concordo com a sua visão da empresa. Discordo da sua análise do concorrente. Discordo da sua análise do concorrente. Não concordo com a sua proposta de investimento. Não concordo com a sua proposta de investimento. Discordo da sua avaliação do candidato. Discordo da sua avaliação do candidato. Não concordo com a sua crítica ao sistema. Não concordo com a sua crítica ao sistema. Discordo da sua argumentação sobre a lei. Discordo da sua argumentação sobre a lei. Não concordo com a sua conclusão do estudo. Não concordo com a sua conclusão do estudo. Discordo da sua opinião sobre o plano. Discordo da sua opinião sobre o plano. Não concordo com a sua decisão de compra. Não concordo com a sua decisão de compra. Discordo da sua abordagem ao mercado. Discordo da sua abordagem ao mercado. Não concordo com a sua visão do futuro da empresa. Não concordo com a sua visão do futuro da empresa. Discordo da sua estratégia de crescimento. Discordo da sua estratégia de crescimento. Não concordo com a sua política de inovação. Não concordo com a sua política de inovação. Discordo da sua metodologia de avaliação. Discordo da sua metodologia de avaliação. Não concordo com a sua justificativa para o fracasso. Não concordo com a sua justificativa para o fracasso.
Discordo da sua posição sobre a questão. Discordo da sua posição sobre a questão. Não concordo com a sua sugestão de mudança. Não concordo com a sua sugestão de mudança. Discordo da sua interpretação dos resultados. Discordo da sua interpretação dos resultados. Não concordo com a sua visão do cliente. Não concordo com a sua visão do cliente. Discordo da sua análise do mercado. Discordo da sua análise do mercado. Não concordo com a sua proposta de parceria. Não concordo com a sua proposta de parceria. Discordo da sua avaliação do risco financeiro. Discordo da sua avaliação do risco financeiro. Não concordo com a sua crítica ao processo. Não concordo com a sua crítica ao processo. Discordo da sua argumentação sobre a estratégia. Discordo da sua argumentação sobre a estratégia. Não concordo com a sua conclusão do projeto. Não concordo com a sua conclusão do projeto. Discordo da sua opinião sobre a proposta. Discordo da sua opinião sobre a proposta. Não concordo com a sua decisão sobre o contrato. Não concordo com a sua decisão sobre o contrato. Discordo da sua abordagem ao problema financeiro. Discordo da sua abordagem ao problema financeiro. Não concordo com a sua visão da concorrência. Não concordo com a sua visão da concorrência. Discordo da sua estratégia de comunicação. Discordo da sua estratégia de comunicação. Não concordo com a sua política de recursos humanos. Não concordo com a sua política de recursos humanos. Discordo da sua metodologia de implementação. Discordo da sua metodologia de implementação. Não concordo com essa ideia. Não concordo com essa ideia.